percebe, em condições normais, está a olhar para a mão esquerda enquanto toca e a mão direita está automatizada. É. Não está a olhar para a mão direita. Percebe? Isso tem que estar automático, justamente para não estar a falhar as cordas. Pois. Tem que fazer cordas soltas. Faça em par, faça duas vezes por ordem, faça quatro vezes por ordem, depois passa a fazer em triplas, por exemplo, três vezes por corda, que aí quando muda de ordem tem que fazer movimento contrário, especialmente isso é bom para o Pedro Rodrigues, para a Mouraria, mas tudo o resto faça sempre em par, duas, quatro, seis, percebe? Mas faça sempre um trabalho prévio de cordas soltas, justamente para estar a olhar para a mão esquerda e não te olha para a mão direita. Porque se está a tocar e falha constantemente nas cordas, é sinal que precisa de mão direita.